Olá, tudo bem? Milosicamente, seja bem-vindo a Tempo Fã, um filme sério. Um filme estreou em 2022, é um asilo fora do comum, um filme de comédia. Para não ir para a cadeia, um homem é forçado a trabalhar em um asilo. Lá ele constrói uma amizade com um grupo de idosos e juntos eles organizam uma fuga. Um asilo fora do comum é um filme de comédia, estreou em 2022. Você curtiu essa notícia? Se inscreve no canal Tempo Fã, fã de filmes sérios, notícia, para ter mais notícias de filmes sérios. Um asilo fora do comum, um filme estreou em 2022, um filme de comédia. Até a próxima, tchau. Curte aí, se inscreve no canal.